Olá, crianças! Vamos para a nossa atividade de hoje, a nossa apostila do SESI de matemática, ok? Bastante atenção na atividade de hoje. Olhe só! O nosso desafio está na página 21. Lembrando que eu tenho que colocar nome, data no alto da folhinha, combinado? Então vamos lá, número 9. Agora nós vamos conhecer a rotina da nossa escola, os horários da nossa escola. Ainda este ano não fomos até ela, mas quando voltarmos às aulas presencialmente, nós deveremos obedecer, não é? Estes horários, ok? Então vamos lá. Na letrinha A, qual é o horário de entrada na escola? Vocês sabem que nós estudamos no período da tarde. E o nosso horário de entrada é 12h20. Não podemos chegar atrasados, não é? Então, aqui nós temos um reloginho digital. É aquele igual aparece no reloginho celular, no computador, aparece os números. Mas, como eu escrevo meio-dia? Nós vamos usar aqui algarismos. Os algarismos que representam meio-dia é o 12. Porque 12, nós estamos na metade do dia, 12 horas. Porque um dia inteiro, ele tem 24 horas. Então, quando chegamos na metade do dia, isso mesmo, nós chegamos às 12 horas. 12 é a metade de 24, não é? Então, olha só, nós vamos anotar aqui 12 horas, 2 pontinhos para separar a casinha dos minutos. Isso. Então, 12 horas e 30 minutos. Isso, 30 minutos é metade de uma hora. Uma hora tem 60 minutos. Nossa, por quanta informação difícil. Não se preocupem, hoje a Pro só está falando, tá bem? Vocês vão ter o auxílio da família para colocar aqui a horinha. Mas olha, prestem bem atenção no que eu estou falando. 12 horas, 2 pontinhos, 30. Esse 30 é de 30 minutos. Oh, perdão, 12 horas e 20 minutos, que é o horário que a gente entra na escola. Isso mesmo. Então, vamos lá. E aí, na letra B, qual é o horário de saída? Qual o horário que a gente vai sair da escola? 16 horas. Como é o algarismo? Como que eu coloco em algarismo o número 16? Ah, isso mesmo. O 1 e o 6. 16 horas. Coloco 2 pontinhos e 50, que é de 50 minutos. Como eu escrevo? Como é o número 50? Ah, isso mesmo, 5 e o 0. Então, ficou como? 16, 2 pontinhos, 50. Como eu leio? 16 horas e 50 minutos. Muito bem. Vamos para a letrinha C. Qual é o horário do início do recreio? E aí? Que horário será o nosso recreio? Vocês podem imaginar aí qual seja? O nosso horário do recreio é às 14 horas e 50 minutos. Vamos lá? Como eu escrevo? Em algarismo número 14. O 1 e o
4. Agora eu tenho que colocar 2 pontinhos para separar a casinha dos minutos. Quantos minutos a Pro disse? 50. Como é o número 50? Isso mesmo, 5 e o 0. Registraram? Viram? Só conhecemos os horários que deveremos obedecer na nossa escola. Tanto o horário para entrar, o horário para sair, com as famílias vindo buscar, não é? Neste horário, e o nosso horário do lanchinho, horário do recreio. Muito bem, mas temos ainda mais um desafio na página seguinte, página 22. Olha só, nós sabemos que tem um monte de musiquinha que os números aparecem, não é? Temos quais que vocês lembram? A galinha do vizinho, 1, 2, feijão com arroz, não é? Os números aparecem na musiquinha. Vamos ver aqui, ó. Podemos observar números em outras situações, não só nos horários como a gente viu de entrada da nossa escola. Por exemplo, na digitação da cantiga abaixo, alguns números ficaram faltando. Leia e preencha as lacunas para que a cantiga fique completa. Então, mais uma musiquinha aqui, ó, onde aparecem os números. Os índiozinhos. Olha eles aqui no barquinho, não é? No bote, como aparece na musiquinha. Então, vamos lá. 1, 2, 3, índiozinho. 4, 5, 6, índiozinho. Olha, o 6 está aqui. Que número ficou faltando? 7, 8, 9 índiozinhos. 10 num pequeno bote. Iam navegando pelo rio abaixo, quando um jacaré se aproximou. E o pequeno bote dos índiozinhos quase, quase virou, mas não virou. E aí? Vamos então, vocês vão cantando, passando o dedinho embaixo, colocando o número que está faltando, ok? Completem, completem. Vamos mais uma vez? 1, 2, 3 índiozinhos, 4, 5, 6 índiozinho, 7, 8, 9 índiozinhos, 10 num pequeno bote. Iam navegando pelo rio abaixo, quando um jacaré se aproximou. E o pequeno bote dos índiozinhos quase, quase virou. Ok? Então, depois que você completar com os números, né, com os algarismos que estão faltando, cante várias vezes a musiquinha. Mas não só essa, há também a da galinha do vizinho. A galinha do vizinho bota ovo amarelinho. Bota 1, vou mostrando com o dedinho. Bota 2. Bota 3, bota 4, bota 5, bota 6, bota 7, bota 8, bota 9, bota 10. Quando chega o 10, a gente agacha. Então, cante, chame a família para brincar com vocês. Isso mesmo. Então, vamos lá, ó. Tire uma foto dessa página. Lembrando, toda atividade tem que pôr o nome e a data em cima. Combinado? Então, da página 22 e da página 21, nome e data também. Vou ficar aguardando, tá bem, meus amores? Beijinhos, tchau!